2020, o ano em que muitos querem esquecer o que aconteceu, mas na verdade seria o ano em que deveríamos olhar para trás e lembrarmos o quanto somos dependentes de Deus. Não adianta correr atrás do vento, não adianta confiar na força do nosso próprio braço. O tempo de olharmos para o céu e entendermos que somente Ele tem o controle de todas as coisas. Por isso, eu te convido a olhar para 2021 e crer que esse será o melhor ano da sua vida. Família Biwan, nos vemos em 2021.